Então você estava aí? Pois é. O tempo todo. Infelizmente, esse arco Itadori tá passando por diversos problemas. Primeiro foi a Nobara que já foi de arrasta e agora o Nanami. Pelo menos ele conseguiu passar um pouco do que sabe pro Itadori. Mas do jeito que o anime segue é capaz dele voltar mais pra frente. Até a próxima, Nanami. Quer conversar um pouquinho? A gente mal teve tempo de se conhecer, né? Não posso. Oi. Nanami. Escuta, Yuji. Agora está em suas mãos.